It's a Sugarman prediction. I know I gave it months ago. I know you're trying to forget. I know I gave it months ago. I know you're trying to forget. Ela não me dá monami. Casamos leva 30 meses. Leva no Brasil, então lhe faz um tratamento tradicional. Essa é minha parceira. Essa é minha parceira. Sim! Ela não faz filho, faz o que papá. Ela não faz filho, faz o que papá. Casamos leva 30 meses, ela não me dá monami. Casamos leva 30 meses. Leva no Brasil, então me faz um tratamento tradicional. Isso é problema, mas vamos já investigar o que se passa.